E aí galera, beleza? De nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V para mais um teste sensacional. Dessa vez, galera, a gente vai fazer com moto, ou melhor, com essa moto que tem a temática daquela moto do filme Tron. Acho que acredito que todo mundo aí deve ter assistido esse filme. Essa moto aqui, galera, recém lançada aí. No GTA V, acho que o nome dela é Shotter, uma coisa assim, deixa eu ver aqui direitinho. Shotaro, desculpa. O nome dela é Shotaro. Vamos testar a potência dela aqui, rampando os caminhões de gasolina. Bom, os caminhões já estão ali posicionados, tem 10 caminhões, beleza? E de acordo, a gente passando essa meta, a gente aumenta mais 10, beleza, galera? Espero que essa moto seja potente. Espero que essa moto seja acrescente aí na. Muito no GTA V, seja nas corridas e tal. Ela. A parada. Não sei se existe uma moto dessa aqui na vida real, mano. Na verdade, eu não sei. Se tiver, vai lá no meu Twitter, manda uma foto que eu vou gostar bastante. Lembrando, galera, que esses testes eu vou sempre deixar aberto para você que está assistindo esse vídeo. Dá a sua sugestão para o próximo vídeo. Aí nos comentários você pode pedir um determinado veículo, um determinado veículo para ser rampado, ou uma ideia. Deixa aí nos comentários sempre o que tiver mais likezinho vai ser num próximo vídeo, beleza? Então vamos lá, galera. Como vocês estão vendo aqui, tá posicionado os 10 veículos, ó. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No último vídeo que eu fiz, rampando esses caminhões, teve um guri que falou que não tinha a quantidade exata que foi pulado. Bom, então tá aí, né? Vamos sempre mostrar para vocês. Então, galera, o negócio é o seguinte. A gente tá aqui no aeroporto. Eu vou tentar pegar o máximo de distância possível para chegar na potência máxima dessa moto e lógico, para a gente chegar, digamos que uma quantidade bem grande de caminhões de combustíveis pulados aqui no GTA V, beleza? Então vamos lá, lembrando que essa moto ela está tunada no máximo e vamos ver a potência dela agora no primeiro salto. Provavelmente vai pular tranquilo, né? E aí depois a gente vai deixando a parada um pouco mais complicada. Vamos lá, vamos lá. Primeiro salto, 10 caminhões. Bom, tranquilo, tranquilo, galera. Pulou os 10 caminhões aí, uma tranquilidade tremenda. Vamos aumentar aqui para mais 10 caminhões, beleza? Temos aí 20 caminhões. Confesso que deu um trabalhinho aqui para arrumar esses últimos. Ficou bem tortão. Tô fazendo manualmente para encaixar eles ali. Mas eu confesso que nos próximos eu não vou encaixar, não, galera. Dá muito trabalho. É muito complicado. Então vamos lá, galera. Então, 10 você viu que foi de boa. Coloquei mais 10 para ficar muito mais hardcore. Agora vamos pegar a distância necessária aqui. E vamos acelerar essa motoca no máximo para passar esses 20 caminhões de gasolina, beleza? Bom, já tô bem acelerado aqui. Vamos que vamos, espero que rampe. Eu quero botar mais 10. Ô, louco, vai, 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 vai. Nossa, mano. Galera, vocês viram aí que eu não empinei a moto, beleza? Não empinei a moto, não forcei. Você sabe que quando você empina a moto na hora de rampar, a moto ela pega um pouquinho mais de distância, né? Sei lá, um pouquinho mais de velocidade. Não empinei, deu para rampar aí os 20 caminhões aí tranquilamente. Eu vou colocar aqui mais 10 caminhões de gasolina e a gente vai ver se a gente vai conseguir. Bom, deu para perceber ali que o negócio vai ficar um pouquinho crazy e na próxima aqui, se precisar, a gente vai tentar puxar a moto para poder passar, beleza? Para chegar ao limite dessa motoca aqui, tá certo? 30 caminhões
Posicionadíssimos aqui. Ah, moleque, será que essa moto vai conseguir pular os 30 caminhões? Olha esse aqui que ficou tortão, malandro. Isso aqui para colocar é meio chato. Espero que vocês curtam e para apoiar aí deixe seu like para os próximos vídeos. Então vamos lá, galera, vamos tentar pular esses 30 caminhões. Olha só, cara, parece que não, mas olha a distância, é braba, moleque. Ó. Se liga. Então vamos lá, vamos que vamos. Bom, já tomei a distância necessária. Tô apertando o X aqui para ele ficar um pouquinho mais deitado no tanque, pegar mais velocidade. Vamos lá, hein? Nossa, moleque! Caralho! Sinceramente, eu não acreditei que ele ia pular, cara. Vocês viram que eu pulei com o X segurado? Nossa, mano, o que que foi isso, cara? Pulou daquele jeito, galera. Pulou. Mano, eu achei que não ia conseguir, cara. Eu achei que não ia conseguir. Mas já deu pra perceber aí que a próxima leva de caminhões aqui vai ser bem complicado. 30 caminhões foi possível pular. O negócio é o seguinte, galera. Eu vou colocar mais 5. Vocês viram ali que se eu colocar mais 10, eu acho que não vai ser possível. Mas eu vou colocar aqui mais 5. Se a gente conseguir pular os 35, dependendo da situação, a gente coloca mais 5 para fechar 40, beleza? Então vamos lá, 30 caminhões foi possível pular, cara. E é diferente, moto é diferente de carro, mano. Então vamos lá, vamos tentar pular 35 caminhões. 35 caminhões de gasolina. Eu tive que remover aqui alguns o caminhão, né, não tanque, porque já não tá dando para spawnar mais itens aqui no jogo, mano, mas tá aí. Se vocês quiserem contar, fique à vontade, ó. Vou passar até devagarzinho aqui, ó. Ó, vai pausando o vídeo aí. Conta, faz o que você quiser. Tem 35 caminhões aqui. Vou tentar pular esses 35. Espero que dê certo. Espero que a gente consiga. E vamos nessa, moleque. 35 caminhões posicionados. Nossa, mano! Caralho, passei tranquilíssimo, mano. Vocês viram que eu puxei a moto aí, todo mundo sabe desse esqueminha, que é você empinar ela, ela dá mais impulso, ela consegue subir um pouquinho mais. Bom, digamos que isso aqui seja um glitch, uma coisa parecida. Mas eu acho que é válido dentro do jogo, né? Apesar que não é um teste real. Passamos! 35 caminhões foram vencidos com essa nova moto aqui. Bom, pessoal, o que nos resta. Que no re... O que nos resta é botar mais 5 galões aqui de combustível. Eu vou ter que tirar alguns caminhões que estão engatados aqui, porque senão não dá para spawnar. Mas conseguimos, cara. Isso é muito foda. Vamos lá, vou colocar mais 5. 40, hein? Vamos ter uma noção aqui, ó. Da distância. Já tá aqui com 40 combustíveis aqui. Olha isso. É bem distante, mano. Parece que não. Mas o negócio ficou aqui sinistrão, cara. Sinistrão mesmo. Vamos tentar, galera. Eu quero pular pra gente aumentar mais 5. Já pensou se a gente consegue pular aí 50 tanques de combustíveis? Não sei. Bora lá, galera. Estamos na velocidade máxima aqui. Vou tentar puxar de novo. Vai! Nossa, mano! Cacete! 40 caminhões concluídos aí com sucesso. Mano, é muita coisa, cara. Parece que não, mas é muita coisa. Vamos colocar mais 5 sem enrolação e vamos pular, moleque. Vamos lá, acelerando, acelerando, acelerando. Vamos tentar, vamos conseguir, vamos conseguir. Vai. Nossa, moleque. Eu juro que bateu no último, mano. Bateu no último. Eu tenho quase certeza que bateu
No último, cara, eu vou tentar pular de novo, galera. Ah, eu não vou me contentar, não. Eu vou tentar pular de novo. Vamos ver se vai ser possível. Mas eu tenho quase certeza ali que bateu no último. Fiquei segurando para ele passar. Mas vamos lá, vamos tentar de novo. A segunda tentativa. Galera, vamos tentar passar. Os 45. Estamos acelerado aqui. Vai. Ah, mano. Cacete, cara. Vai ficar quase que impossível aqui. Mano, eu vou ter que tirar todos os caminhões para aumentar aqui a cota. A moto, ela tá passando. Dessa vez aí, parece que com uma larga vantagem, como eu disse para vocês aí, puxando ela, ela passa, mano. Então, vamos colocar mais aí. Dessa vez eu vou extremo, cara. Eu vou botar 50. É, tem 45, né? Vamos colocar mais 10. 55. Ou melhor, vou colocar 60, cara. 60, acabou. Vamos botar aqui 60. Tem 45, né? Não, não. Vamos colocar mais 10. E dúvida desgraçada. Vamos colocar mais 10. E vamos tentar pular. Porque o negócio tá indo, cara. O negócio tá lindo. Eu vou ter que tirar esses caminhões aqui, ó. Não vai ter jeito. Porque já não dá mais. Já não tem mais condições de spawnar. E vai ter que sair, beleza, galera? Vamos lá, 55, sem enrolação, sem churumelas. Vamos tentar rampar. 55, hein? 55. Vai. Nossa, mano. Vamos. Ah, mano. Caralho! Bom, galera, o negócio é o seguinte: vocês viram que eu puxei ali no grau, no glitchzinho. Eu acho que isso aqui é o máximo, cara. Eu acho que isso aqui é o máximo. Vamos parar por aqui. Vai ser o recorde mundial aí: 55 caminhões de combustível, beleza? Quantos que uma Bat, uma Kuma, uma Hakusho Drag pode pular? Bom, não sei. Vai depender muito do feedback desse vídeo. Se vocês aí compartilhar, se vocês curtirem, comentarem aí qual moto você quer ver aqui. A gente vai ter que usar, como vocês viram, a gente tem que puxar ela no máximo para passar. Talvez eu use até outro. Talvez eu não use esses tanques aqui de gasolina. Porque como vocês viram aí, eu tô colocando bastante, não tá dando mais pra spawnar, tá, galera? De tanto. Talvez eu use aquele caminhão de grandão, aquele caminhão gigante que sei lá, acho que vale por dois desse tanque de combustível aí. Consegui pular, foram 55. Você vê que foi ali no limite, mas eu consegui pular. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Né? Dá uma olhada no vídeo aí, eu tunando ela, o valor certinho de quanto custou a moto. Se tiver precisando de dinheiro, um GTA V, tanto no PC quanto nos consoles, tem um link aí na descrição, só você acessar e tirar todas as suas dúvidas. Vê o vídeo que eu fiz pulando com a Hatch, com o Tornado Hatch Road, que eu fiz um vídeo parecido. Ficou bem legal, dá uma olhadinha lá. Também deixa seu like, compartilha, comenta lá qual veículo que você quer ver no próximo vídeo, beleza? Essa aqui foi com as motos. Essa moto aqui conseguiu pular 55 daquele jeito. A rampa, como vocês viram ali, a rampa, ela não é muito alta, ela não é. É uma rampa que realmente projeta pra frente, ó. Olha só a rampinha que a gente tá usando aqui, ó. E deu, cara. Foi possível. Beleza, galera? Então espero que vocês tenham gostado. E se gostou, clica no gostei, adiciona os favoritos, se inscreve no canal. Para o vídeo aí, vê se realmente tem 55. Se não tiver, pode deixar aí nos comentários. Mas segundo as minhas contas, tem sim 55. É muita coisa, cara. Olha a distância disso. Dá pra gente ter uma noção aqui? Com essa câmera? Não. Não tem como a gente ter uma noção. Beleza, galera? Então, fui!